deu. Aí não? Pegando fogo? Tava pior uma vez que eu passei aqui. Ai, carai!
Cadê a partida elétrica? Agora que você vai sair bonito no vídeo, pô. Oi, quase meto o zóio aqui. Esperar você. Caralho. Esse aqui é melhor, não é não? O que será que tem aqui? É, curtinha, né? É. Volta lá atrás e senta em cima e vem sentado. Você vem em segunda? Vem em primeira. Tá bom.
que pariu, velho. Vai!
viado. Nossa senhora. Não. Acho que vai subir aqui, já vai ser. Mas vai colocar de uma tábua ali, já era. Só tirando terra. Vai, Léo. Vai, Léo. Tá filmando. Vai, Léo.